Right, recording. So, hi you guys, good morning and welcome to my channel. Bom dia, meu nome é Miriam, prazer em conhecê-la, eu te amo, Brazil. Não, sim, não fala português. But you guys, I need to check this one out and I thought I might as well just do a reaction to it. Brazil versus Senegal. It was a friendly, I didn't watch the game. What is Qatar? This is big. Senegal beating Brazil, like even if it's a friendly, like this is huge for them. Like Brazil, one of the, if not the best national team in the world, arguably losing to Senegal. Like Senegal, I would say African countries like Senegal and Nigeria always been fun to watch them, but like this is a big victory for them, beating Brazil. So, super excited to see how it came about, like what happened, who scored and everything. So, I'm gonna stop talking. I just woke up and I wanted to check this one out immediately. So, we're gonna go straight into it. I'm not gonna ramble and it is all tangled up over here. But let's see what went down and everything. I remember Paquetá. I reacted to Paquetá when he was at Flamengo. Charlison. Then Sannega, Vinicius Jr. Vini. I reacted to him before he went to, you know. But Alex Telles, but always entertaining to watch. I'm afraid to like pronounce it wrong. Mané, Dial, the coach. Okay. Who does Koulibaly play for? I remember him in Napoli. Where is he at right now? Vini, let's see. Oh. Now. Olha em profundidade. Diallo, Mané. Demorou pra botar na frente. Tirou o Sabali, cruzamento pro Richarlison, corta a zaga, a bola voltou, experimentou o Bruno. A bola subiu e saiu. E o jogo vai se concentrando com o Vinícius do lado. Vini, Richarlison vai para a cara do gol. Vini, cruzamento, toque do Paquetá. Gol! Oh, he's going to first. Paquetá. Head in. That was nice. Vinícius with assist. Ah, that was nice. That's not. Ooh. Com a camisa brasileira e mais um passe. Muito bem. Do camisa 10, Vinicius Jr. In the 10th minute early in the game. Primeiro tempo, Lucas Paquetá, essa não deu para você, Dial. It's coming, though. I'm forgetting how this is gonna turn out, like at the end. Que passe que você... 19 foi no Porto. Vai lá, Luiz. Richarlison recebeu, é agora, Richarlison. 3 minutes later. Seja que bola, aliás, do mal contra o Richarlison. Seja, né, Eric, um jogador de Copa do Mundo, um jogador que disse a 9 é minha, tem personalidade, centroavante, que veste a 9. Trabalha como terceiro zagueiro e porque além de 2 zagueiros construtores, o Bruno Guimarães é muito técnico. Verdade, Eric. Ismaïla Sarr, cruzamento, subiu, Diallo, tocou de cabeça sobre o gol. Aliás, o Jardim que foi pro América do México, né? Um grande time do futebol, eu me atrevo a dizer, do futebol mundial, né? Pelo poder financeiro que tem, pelo poder econômico mesmo. E o América do México contrata o técnico. Aquela pedalada, Vinícius. Ok? Vai pro fundo. Marcado em cima. Ah, come on now, Vini. It's too weak. That was nothing. Oh, let me see again. Oh, yeah, it was contact. You know, Brazilians, they can be a little bit dramatico. But that, he definitely stepped on him, though. Yeah, he stepped on. That's what it looked like. Talking about offside? Oh, because it was offside. So no penalty. It should have been, but it was offside before. So, sheesh. Sheesh, action. Crazy. Na direita, Jacobs tentou fazer o cruzamento. Vai subindo, Cis, voltou, Joeliton. Que golaço! Diallo! Golaço! Ah, that's a beauty. That's a beauty. I got goosebumps in my legs. Oi, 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 oi. That's a beauty. Nah. Equalize. Ai, look at that. Hey, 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 técnico do Diallo, né? Foi bonito, ele pegou de primeira, essa bola não é fácil. Lucas Paquetá fez o gol do jogo. Olha a cobrança, vai subindo Militão por um triz, ele não toca na bola. How old is he? I remember him, but I cannot. I'll be forgetting where I remember him from. Ali do Koulibaly, dois zagueiraços do futebol mundial. I tried a little flick. Ajeitou pro Jacobs. Probably wanted an overhead flick. Foi pra fora. That's the thing, Brazil, love their style, entertainment, beautiful tricks. No. Se passa o Mané, fica sem goleiro. Vai pra cima da marcação. Koulibaly agora pressionando o Vinicius. A bola ficou por dentro. Já caiu o Bruno. Paquetá já tá irritado. O Bruno segue no chão. Look like Clipton, não? O Koulibaly vai ali usando a braçadeira de capitão da seleção. A área, Paquetá vai pra bola, tome cruzamento. E a volta do mal. Pelo meio fica mais difícil de jogar, porque tá muito fechada a seleção do Senegal. Por quando livre ele pode resolver o jogo individualmente. Né? Ismaïla Sarr recebeu na direita. Dada pela Pia Sundhar. Aí Bruno Guimarães, Lucas Paquetá, devolução do Bruno, falta no Paquetá. O Patecis também bravo de novo, tá no pênalti, tinha até razão. E agora vai ter cartão amarelo, dessa vez você não tem razão não, Patecis. É o primeiro cartão amarelo do jogo. O Júnior posicionados, Danilo vai pra bola, diretaça! I felt that in my fingers. Pegou firme, virando o jogo, até pro Sabali. Aí Ismaïla Sarr vai pra jogada de cruzamento, Ederson foi lá pra... Trouxe bem. I wonder how it's gonna play out, like, we know, but like, I don't know how, like, how it's gonna... O Danilo não tá dando alternativa de fazer pro Mané, pedindo, tocou pro Mané, Mané faz o passe na ponta direita, Ismaïla Sarr pro Diallo. Oh, okay, Sannega takes the lead, it's a nice... Oh, it's a own goal? Toque de cabeça pro Diallo. Se a bola passa e vai no Diallo, não sei não se ele não tava um pouquinho adiantado. Mas aí Marquinhos toca nela. Who was the own goal? Was it Militão? Thiago? Who? A volta do lado esquerdo. Diallo. Who was the own goal? I didn't focus. Mané, xixi! Nah, Senegal is the goals, man. Que golazo! Xixi! That's a beauty! Oh my God, I didn't expect this kind of quality. This is quality, you guys, okay? Ai, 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 ai. É isso mesmo, 209 jogos e 120 gols. 120? Ai, ai, ai. Mané. Mané, Mané, Mané. Okay, they go back and forth. That's what we came about. Till now, though. Who got the goal? Do Brazil. Who did he give the goal to? Fez contra, agora faz a favor, com a braçadeira de capitão. It's 2-2. No, it's 3-2. I lost count. Voltou no Rony. Vai, Rony, capricha. Tempo no campo de ataque. Jacobs fez a cobrança de falta, que bola perigosa, Koulibaly para trás. Danilo, né, Mané? Mané vai lá para fazer a cobrança de falta. E a bola do Mané vem fechada. Chegou o Militão para tirar dali. Vamos ver o que vai fazer o Alex Telles. Tentou levantar. Sannega was up 3-1. Dilma, aí o Coiatê. Oh, it's getting intense. O tempo corre, a bola não anda e Senegal fica mais próximo de conquistar uma vitória maiúscula para sua história. Mas o Brasil não conseguiu, Caio e Ricardinho, sair. It's Coutinho there? No, I thought I saw Coutinho. I forgot about Coutinho. Oh, wow, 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 wow. Número 15, o Diatá, jogadores brasileiros, vem até o Ederson. Isso não precisa, tá, gente? Seleção brasileira tem um compromisso histórico, inclusive, com a disciplina. Ah, a falta pode ter sido forte, pode ter sido violenta. Os 48, vamos a 51. Marquinhos tentou, boa bola por dentro, bateu Pedro pro gol. Vai sair na cara do gol. Jackson driblou. Penalty! E é pênalti. Penalty! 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 I love penalties! I always get so nervous! Desordenado na classificação para a Copa. Mané partiu para a bola. Gol! Gol de Senegal! Mané toque. Segundo de Mané. Quarto da seleção senegalesa. Sheesh, that was it. We cannot see anything. Yeah. Well, what a game! Like entertaining. It looked like the quality of the goals. Some of them. And just, yeah, wow. Wow. I just, obviously, Thiago Silva didn't score and Coutinho score. I mean, Thiago Silva didn't play and Coutinho didn't play. I don't know, I'm all over the place, you guys. I just woke up, so forgive me. But, yeah, congrats to Sannega, y'all. I know this one, you know, raised their confidence and everything. And yeah, it was nice to see. I really enjoyed this one. I hope you guys did too. Like, comment, subscribe, all that good stuff. And hopefully I'll see you guys in another video. Appreciate you watching. Bye.